se manter motivado quando você se percebe que está precisando tomar uma decisão, ter um propósito, mas não consegue enxergar-se conquistando esse propósito, já que isso afeta bastante a motivação e muitos de vocês acabam tendo muita dificuldade de manter o que planejou e procrastinar. A procrastinação, que muitas vezes também é confundido com pessoas que estão sobrecarregadas e não têm energia para se comprometer ou bater as próprias metas, porque acaba sendo influenciado e entende que aquilo que precisa ser feito é o que o outro está fazendo ou que o outro fez porque conseguiu, e aí acaba gerando essa dificuldade de conseguir implementar no seu próprio dia a dia. Seja você TDAH, seja você analfabeto funcional, indisciplinado, seja em qual área que você está procurando buscar essa motivação. Fiz um Enem, agora o próximo vai demorar, fiz um vestibular, o próximo vai demorar, fiz a ordem, vai demorar um pouco, estou com sentimento de fracasso, presto e não saio do lugar. Concurso, escolhi um tal concurso, INSS, e aí vai, chove, não molha, pensei no tal TRT, vai, chove, não molha, pensei no TRE, não sei se sai hoje ou se vai unificar, é só lá em 2023, e como no espaço tão grande assim conseguir buscar a minha motivação, já que para a psicologia da aprendizagem, quando não temos clareza e certeza das nossas escolhas ou das nossas próprias capacitações, o subconsciente vai fazer de tudo para que você procrastine, para que você não cumpra esse propósito, já que ele não vê uma validação em cima disso. Ainda mais quando eu me deparo com alunos ou pacientes que já estão em estados depressivos, com déficit de diversas vitaminas, como a D3 e o complexo da vitamina B12, em específico um componente da B12, que é muito mais absorvido pelo nosso próprio organismo. E aí, obviamente, que se a pessoa não está bem psicologicamente, como ela vai ter clareza? Uma pessoa que não está bem psicologicamente, que não vê validade, que não acredita no próprio potencial, vai ser muito difícil de manter essa disciplina. Então, uma das primeiras coisas que é importante é você entender que se você não modular a tua energia, se você não modular os teus pensamentos, você pode ter o melhor planejamento, o melhor material, os maiores incentivadores aí, rede de apoio, inclusive, mas não vai fazer sentido para o seu subconsciente você abdicar de horas de lazer, abdicar de descanso, né? Porque o organismo, ele vai fazer aí, ele quer te proteger, ele quer poupar energia. Quanto mais ele puder poupar energia, ele vai poupar. Ele só vai te trazer uma motivação de movimento quando ele entender que aquilo é importante, que precisa daquilo para própria sobrevivência. No caso, dignidade, motivação, que realmente vai te trazer uma boa acomodação, um bom conforto no futuro. Então, esse papo, se você não está conseguindo fazer, é importante buscar um bom terapeuta que entenda o que você está passando, que entenda essa sua linha de pensamento, tá? Então, antes que vocês me perguntem, fica na descrição os meus contatos para que a gente possa lidar com isso. Outra dica que eu vou dar pra você. Eu sempre falo, e eu sei que vocês já fizeram, né? Então, quando você perceber que está desanimando novamente, construa, pesquise aquela ideia de quadro dos sonhos. Mas pesquise várias ideias, não fique só um e o outro daquilo que você entendeu. Então, separa ali o quadro dos sonhos para você conversar novamente pra mim com aquilo que você almeja, com o propósito que você deseja pra você. Segundo, é importante você entender o que está acontecendo com o seu organismo se você está em tratamento de depressão. É importante você aprender a ser autodidata, pesquisar sobre os medicamentos que você toma e qual a área que ele afeta ou trata do seu sistema nervoso central. Porque muitas vezes estamos anestesiados, não conseguimos sair do lugar e precisamos tratar. Eu falo para vocês que quando vocês me procuram tomando medicamentos pesados, né? Medicamentos que são importantes para o seu tratamento de transtorno de ansiedade generalizada, depressão, bipolar,
enfim, algumas pessoas nem TDAH são, estão tomando metilfenidato, estão tomando Ritalina, estão tomando Vyvanse, e aí está agravando o quadro de ansiedade. A ansiedade agravada gera impulsividade e a gente perde a clareza dos nossos pensamentos. E aí, para suprir esse vazio de estar se sentindo perdido, você acaba passando a maior parte do teu tempo vendo o que o outro faz. Porque quando não conseguimos vislumbrar o nosso próprio valor, nada do que façamos e organizamos nos traz seguranças pelo fato de já estar com esse sentimento de fracasso e de incapacidade. Então, tudo que o outro te oferecer, tudo que o outro te prometer, tudo que o outro falar, te aprova em 3 meses, vem na minha que vai dar certo, vamos estudar desse modo que é o mais correto para você. Obviamente que você vai grudar, porque ali é o seu fio de esperança. Você vai ter a força que você não tem, você vai transferir pela força e pelo bom argumento que o outro traz para você, qualquer um, tudo que qualquer um te falar que pareça que vai resolver as suas coisas ou que fez sentido para o outro, você vai acabar acolhendo e vai se motivar, mas depois de uma semana ou 10 dias, vai voltar naquele efeito de paralisia novamente. Então, tratar, entender que algumas das vezes você vai ter que parar e dar um tempo para se sentir melhor, se afastar um pouquinho para depois conseguir avançar, também é uma boa estratégia. Segundo, aquilo que você escolhe tem que estar adequado à tua rotina. Se são por PDF, se são por videoaulas, se está adequado à quantidade de horas que você consegue estudar. Uma pessoa que está sofrendo de crise de ansiedade, uma pessoa que está em depressão, ela não pode se forçar a estudar muitas horas por dia porque ela está em tratamento. É a mesma coisa de um jogador de futebol que tá ali com os joelhos machucados e ele vai ter que jogar contra a Copa, e aí o técnico fala assim para ele: se você não jogar, você vai ficar fora da seleção. Aí ele vai se enfiar ali para jogar, não vai durar nem 10 minutos e vai piorar ainda mais o quadro dele. Então, antes, o que se faz? Se trata, se cuida, enquanto vai fazendo isso, reduza bastante a sua carga horária, trabalhe seus estados psíquicos, reconstrua novamente aquilo que faça sentido, para que você evite virar uma cópia do outro. Nós podemos olhar no outro aquilo que nos incentiva, nos motiva, nos influencia, para que possamos adequar à nossa realidade. E muitas vezes, quando estamos no desespero, a gente se debate muito mais rápido, né? A gente quer as coisas muito mais rápido, muito. E aí você se afunda também muito mais rápido e novamente vem aquele sentimento de frustração e desespero. Então, é importante vocês compreenderem essa minha fala, que eu trago muito mais no sentido de psicoeducar, de alertar, de tirar esses paradigmas de o porquê vocês ficam nesse círculo vicioso e estagnam, né? E aí você, para fugir do seu eu, que já te gera um desconforto, de preocupações, ruminações, uma cabeça que fica perturbada, sem saber lidar com as coisas, se sente paralisado no fundo do poço. Obviamente que tem uma pessoa lá em cima, enquanto você: oh, vem aqui, que eu vou resolver. Oh, faz assim, porque assim tudo vai fazer sentido para você. Mas não é o ideal. O ideal é parar, respirar, ouvir quantas vezes for possível esse vídeo aqui, meditar, reorganizar, pesquisar sobre os tratamentos que você precisa, ser autodidática, não autodidática daquilo que você vai acumular, porque você pode ter a melhor gasolina, né? Abastecer no melhor posto de gasolina, mas se o seu motor tiver pifado, da mesma forma não vai sair do lugar. Então, é muito importante você se acolher, tá? Lá no Insta eu coloco livros, eu gravei também sobre alguns livros que vão ajudar a remodular, a aprender sobre comportamentos, vai te ajudar a se livrar de vícios comportamentais. Importante muito pesquisar os medicamentos que você está tomando, importante muito procurar seguir médicos ortomoleculares. Eu sempre estou indicando alguns médicos que pode estar agregando ideias aí para vocês, como o doutor Daniel Dali. Eu acho que eu já, se qualquer coisa eu coloco o nome dele aqui para vocês seguirem. Nesses casos que são orgânicos e psíquicos, comportamentais, ficar, vamos supor, se você for concurseiro, ou se você for OABeiro, se você for do Enem, ficar só em canais de pessoas que ficam falando o material que comprou, como tá montando os resumos, como tá
compre isso porque eu vou resolver a tua vida, se não for voltado para a parte orgânica e comportamental, isso que você está acumulando é só um terço, por isso que 75% do restante que você precisa para ter essa mudança e conseguir bater tuas metas, você não está construindo porque você não está deixando tempo para entender exatamente fatores orgânicos, fatores mentais e as ferramentas que você precisa em conjunto com o material, em conjunto com aquilo que você está investindo, para fazer, para trazer uma eficácia e você poder se reencontrar, voltar para o seu próprio umbigo, voltar para o seu próprio eu, entender as questões egóicas, as questões sobre as suas vivências, as suas experienciações, sobre as suas crenças limitantes. Enquanto você fica voltado para o outro, não te sobra tempo para ouvir aquilo que precisa e adequar para de fato você conseguir novamente engrenar e caminhar com bastante qualidade, tá bom? Espero ter agregado novas ideias aí e que você consiga compreender o que está acontecendo aqui e aqui, tá bom? Beijão, abraço forte de ursa.